Obrigada. Estou livre. Mas por que eu estava presa? Achamos que sua rainha fez isso. Mas por que Sigrun impediria nosso dever? Estamos tentando desvendar o mistério, Milady. Acha que tem algum motivo para ela fazer isso? Não. Sem as Valquírias, quem morrer em batalha não verá Valhalla. Helheim será inundado de almas. E Midgard se afogará em um mar de cadáveres vingativos. Não há vergonha maior para uma Valquíria. Devo partir para mitigar o desastre. Adeus. Acho que essa é a resposta, mas a rainha se opõe ao último. Ela prendeu as Valquírias para desafiá-lo. Sigrun odiava Odin, sem dúvida. Mas seu dever, sua responsabilidade, ela abandonaria tudo isso para se vingar dele? Não acredito. Eu sinto. O ódio é mais forte que o dever. Vamos procurar a rainha. Temos que detê-la. Sinto muito, Mimir. Ah, tudo bem, rapaz. Foi Sigrun que provocou isso. Só queria que... Bom, querer não adianta muita coisa. Como vamos encontrar? Eu não sei. Ela pode estar em qualquer lugar, em qualquer reino. Vamos encontrar. Nós precisamos. Midgard inteira depende disso.